Olá, minhas lindonas e meninos também que acompanham o canal. Gente, começando pra vocês mais um vlog, desse jeito mesmo, aqui na cozinha, com um pouquinho de bagunça. Hoje é terça-feira à noite e eu tô pensando em gravar pra vocês um dia comigo. Eu sei que tá noite, mas eu vou gravar de hoje até amanhã à noite, tá bom? Eu espero que vocês gostem, né, de acompanhar, porque eu sei que vocês curtem bastante acompanhar um pouquinho da minha rotina. Então eu vou gravar aí pra vocês e quem quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Gente, hoje eu fui no mercado, comprei várias coisas que estavam faltando, comprei legumes, verduras pra semana, coisas pra próxima, coisas que realmente precisavam. Vou mostrar pra vocês, eu sei que vocês gostam de ver um pouquinho do que eu compro no mercado, né? Que eu vou gravar um vídeo pra vocês já já aqui na cozinha e aproveitei, né, porque aí o vlog já fica com uma qualidade melhor, que dá pra vocês verem certinho. Então aqui tem algumas partes de guloseimas, tem biscoito de champanhe, eu gosto de ter também, porque caso eu queira fazer algo diferente, já tem, né? Aqui comprei soja em grão. Eu uso muito pra cozinhar com feijão. Isso daqui, gente, super achado. Eu gosto disso daqui desde quando eu era pequitinha. É pururuca e é bem difícil encontrar. Aí quando eu vi, eu falei, ah, não vou resistir, né? Aí trouxe pra casa. Não é a coisa mais saudável do mundo, mas de vez em quando até que rola. E é super gostoso. Não sei se todo mundo conhece. É aquela pelinha que ela é assim, mas quando a gente joga no óleo, né? Ela espoca e fica grandona, muito gostoso. É pão de forma, Leandro ama, gosto de fazer sanduíche também. Aqui tem algumas coisinhas tipo disquinho de algodão, eu uso pra tirar make, né? E aqui tem naftalina, abacaxi, olha, esse tá bem grandão. É batata palha, eu gosto dessa aqui, gente, extra fina, que ela é muito, muito saborosa. É a nossa favorita. Aqui tomate, abacate, aqui tem pimentão, morango, uva, batata, aqui tem maracujá, batata doce, chuchu, aqui é banana, limão, kiwi, gengibre para suco detox, né? E aqui, gente, tem salada de pastel que eu gosto de fazer na air fryer. Aqui é batata baroa, aqui é beterraba. Comprei esse daqui para experimentar. Geleia de damasco. Aqui mostarda, maionese e ketchup, que a gente gosta bastante. Aqui tem água de coco pro café da manhã. A balança daqui, porque eu vou gravar o vídeo pra vocês. Isso daqui eu vou fazer uma recepção, então eu vou usar. Aqui tem couve, cenoura, alface americana e esse açúcar fit, que a gente gosta bastante. Ele é muito, muito Enfim, bom. Gente, vou guardar tudo aqui, separar as coisas que eu vou usar pro vídeo, começar a gravar. Né, porque já são quase 8h30 e hoje tem jogo do Brasil, então o marido só vai gravar até a hora do jogo do Brasil, né? Depois ele não vai querer gravar mais. Aí eu vou aproveitar esse instante enquanto não começa pra gravar um vídeo bem legal pra vocês. Então é isso que eu vou fazer agora. Vou pegar aqui o pacotinho. Gente, terminamos de gravar, né? E agora eu tô aqui assistindo o jogo com o marido. E vou tomar meu banho também, né? Esperar um pouquinho aqui pra ver o pênalti. Foi pênalti pro Brasil. Daí assim que passar, eu vou lá tomar meu banho, porque o Leandro já tá prontinho ali. E eu tô aqui ainda, toda maquiada, tô toda pra tirar essa make. Gente, o goleiro pegou, não foi pênalti. Quer dizer, foi pênalti, mas o Neymar não conseguiu bater. Claro, o Neymar não tá bem, não. Vai lá. Mesinha básica do dia a dia pra tomar café. Coloquei aqui esse jogo americano de crochê amarelo. Esse guardanapo branco, esse porta guardanapo, que é lá da loja. Minha florzinha, aqui o café do Leandro, meu suco detox e frutinhas, né, requeijão e margarina para tomar café. Bom dia, pessoal! Quarta-feira, estamos indo pro treino, tô aqui com o marido. Ai, amor, bom dia! O
Pronto, pessoal, fim de treino. Vim na frente, o Leandro tá vindo correndo ali, ó. Corre, amor! Bora! Bora! Mais um treino concluído. Não, não, não! Isso é porque a semana nem começou, hein? Não, hoje é quarta, né? Já tá quase acabando praticamente. Semana tá passando muito rápido. Gente, ontem tava uma chuva, o dia inteiro chuvoso. E hoje, ó, o céu tá azulzinho. Pessoal, agora eu tô aqui na cozinha de novo, me maquiei novamente, coloquei a mesma roupa de ontem pra finalizar um pedacinho que faltou do vídeo, que não deu tempo de terminar ontem. E eu tô com o olho assim brilhando, começando a lacrimejar porque eu tava cortando cebola. Aí já viu, né? Ninguém merece. Enfim, vou finalizar aqui a gravação e vou começar a fazer almoço. Gente, tô fazendo aqui agora o arroz integral. É bem facinho, eu já ensinei num vídeo de cozinhar pro papá. Onde eu mostrei fazendo o arroz de porco. Durante a semana a gente só come o arroz integral, de segunda a sexta. Aí no sábado e no domingo a gente come o arroz branquinho. Então, almoço de hoje. Aqui tem um pirão. O peixe que eu fiz na air fryer, né? Já ensinei pra vocês no canal. Fica muito gostoso. A batata que eu também fiz depois do peixe. Aqui um arrozinho integral, um abacaxi que a gente gosta de comer. Junto com a comida, né? E aqui, gente, uma saladinha, que é muito gostosa, depois eu vou ensinar pra vocês, que é com repolho. E a mesa eu montei com esse trilho que tem lá na loja, na minha loja, pra quem não conhece, vou deixar aqui anotado pra vocês. Esse jogo americano de crochê, branquinho, o porta-copo, esse guardanapo também tem. E eu usei esse porta-guardanapo aqui de rattan, que fica mais rústico, né, com essa florzinha. E ficou assim, ó. Uma leitora me deu uma dica super legal para as bananas não estragarem. Porque quando a gente puxa aqui, aí fica meio que aberto, né? E acaba estragando. Então é só cortar ela assim. Daí fica mais fácil e não estraga com facilidade. Daí fica tudo assim, ó. E não estraga. Vou organizar aqui as almofadas, né? Pra deixar tudo organizado na sala, porque elas bagunçadas, parece que a sala tá toda bagunçada também. Esse chão ficou todo sujo depois da gravação. Já vou usar o mop e passar um paninho com desengordurante. Tudo arrumado por aqui, passei pano em tudo. Tudo organizado, ó. Ufa, né? Chegou o dia de lavar roupa de novo. Olha o tamanho do cesto lotado. Vou começar a separar pra colocar aqui na máquina. Roupa branca primeiro e aqui nesse saquinho eu coloco roupa mais delicada. Pra não ter perigo. Vou colocar aqui o alvejante e o amaciante concentrado. Acabei de arrumar tudo, eu tava aqui no escritório organizando algumas coisas, abrindo projeto de vídeo e tal. Parei pra comer meu lanchinho e vou acabar aqui e finalizar ali as coisas do blog e do canal. Então, ó, meu lanchinho, uma banana, aqui tem uva e morango e um sanduíche, que eu já ensinei pra vocês aqui no canal como faz. E aqui um leite fermentado. Gente, olha quem tá aqui. Ali? A cunhada. Gente, minha cunhada acabou de ir embora. Pra quem não conhece, ela é irmã do Leandro, meu esposo, né? E agora eu tô aqui no closet pegando uma roupinha que eu vou lavar meu cabelo, porque já passou da hora. Olha que estado desse cabelo. Tá muito oleoso a raiz. E eu preciso fazer minhas unhas, ou pelo menos dar uma consertada, porque, né? A limpeza que eu fiz hoje de tarde acabou com as pontinhas. Gente, já tô pronta. Olha ele ali. Passou rápido. Estamos indo pro encontro de casais da nossa igreja. Tô aqui, ó. Comprado salgadinho. Ah, vou ter que pegar o suco aí na geladeira. Isso.
Ficou combinado, a gente sempre combina no grupo de casais, cada pessoa leva alguma coisa, e hoje foi combinado de levar um prato salgado para os casais e suco ou refrigerante. Isso é meio que básico, não deu tempo de fazer gatinho, não arrumei minhas unhas, não deu tempo. E arrumei meu cabelo, né? E tô com essa blusinha aqui, com esse blazer, aproveitando que tá mais fresquinho, ele tem esse tom aqui. Aí eu tô com essa calça, combinando, tudo combinadinho. Isso, gente, ó. Bico fino, ele não é tão alto, é bem básico. Ei, gente, cheguei. Leandro foi estacionar o carro. Já começou. Por mais difícil que seja aquele momento, ele vai passar. Há momentos em que a gente dá vontade de enforcar, mas há momentos que dá vontade. Foram sorteados alguns casais para fazer declaração na frente de todo mundo. Pessoal, cheguei agora aqui, tô no nosso cantinho, né? Mudou de lado, mas continua sendo o nosso cantinho, que é o cantinho da despedida. Mas eu prometo que eu volto em breve pra gravar mais vlog pra vocês. O encontro de casais, gente, foi maravilhoso, é sempre bom, né? E vou deixar uma palavra pra vocês, uma palavra de amiga que eu aprendi por lá hoje. Se o seu casamento tá ruim e você acha que, eu vou desistir, eu não aguento mais, esse fardo tá muito pesado, não tem mais jeito, lembre-se que tem jeito sim. Por quê? Porque Deus, gente, é Deus do impossível. E não tem nada mais sagrado do que o casamento. É dádiva de Deus, sabe? Família é um presente de Deus para as nossas vidas, é algo sagrado. Se o seu casamento tá passando por uma fase ruim, pense que é só uma fase. Todo mundo enfrenta problemas, dificuldades. Não é um mar de rosa, né? São duas pessoas totalmente diferentes, lidando todos os dias, vivendo uma só vida, uma só carne. Então entrega nas mãos de Deus, confia nele, faz sua parte também, né? Tenta melhorar. Vocês têm que ter diálogo pro casamento funcionar, porque senão, gente, não acontece nada. Tem que haver um diálogo entre o casal para ter respeito, ter amor, ter carinho. E principalmente, voltem ao primeiro amor. Lembre-se de quando você conheceu aquela pessoa que vive ao seu lado. Era tudo diferente, porque não pode ser agora de novo. Dá pra transformar assim, tudo tem uma solução enquanto a gente tem vida, né? Então essa é a palavra que eu deixo pra vocês hoje. E orem muito pelo casamento de vocês, viu? E é isso, gente. Muito, muito obrigada por me assistir. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Como vocês viram, teve nada diferente, nada, né? É um dia normal, um dia comum, igualzinho de vocês, dia de dona de casa. Mas eu sei que vocês gostam de acompanhar um pouco da minha rotina, então eu quis gravar um pouquinho, né, do dia comigo. E em breve eu gravo mais vlogs, se vocês quiserem, é claro, aí vocês comentem aqui abaixo, viu? Lembrando, gente, que nós estamos na campanha dos 400 mil inscritos. Quando a gente chegar, eu vou fazer pá todo dia, que vai ser vídeos todos os dias durante um mês pra comemorar quando a gente alcançar essa marca aí dos 400 mil inscritos. E também vai rolar um sorteio bem bacana que depois eu explico melhor pra vocês, viu? Me sigam em todas as minhas redes sociais. Se inscreve aqui abaixo se você ainda não se inscreveu. Vem fazer parte da nossa família. E clique em gostei se você curtiu passar o dia comigo, viu? E beijinhos, fiquem com Deus e até mais. Tchau!